Fala galera, curso ACM na área para a resolução de mais uma questão da prova da ESA aplicada hoje, pessoal, 4 de setembro de 2022, galera. Se liga aí, uma questão de equação modular. Já caiu no concurso do ano passado da ESA, módulo, e caiu esse ano novamente. Então, uma tendência aí da banca da ESA cobrar questões envolvendo equação modular. Vamos lá. O valor da soma dos elementos do conjunto solução da equação módulo de 4x menos 5 igual a 2x menos 1 é igual a. Então vamos resolver essa equação modular. Pessoal, para resolvermos uma equação modular, basicamente utilizaremos a definição de módulo. Olha só, temos o seguinte, ó, módulo. Vamos colocar aqui módulo de. Vamos usar uma letra auxiliar, módulo de, vamos supor aqui, módulo de Z, módulo de Z, igual a K, por exemplo. Vamos botar assim, para não ficar, para não ter x ali, para não confundir com a equação. Vamos supor, módulo de Z é igual a K. Então, tem módulo de um cara que está dentro ali, né? No caso é o Z, módulo de Z igual a um K. Quando isso acontece, o que que nós temos? O que que nós podemos deduzir disso? Se módulo de Z é igual a K, então eu posso deduzir que Z, que é o que está dentro do módulo, esse Z é igual ao K, que é o que está fora. Ou então, eu posso deduzir que o Z, lembrando que o Z é o que está dentro do módulo, é igual a menos o K. Tranquilo? Então é isso aqui que você tem, ó. Você tem duas possibilidades, então. Quando você tem um módulo, né? Quando você tem um módulo, você tem duas possibilidades. O que está dentro do módulo é igual ao que está fora do módulo, ou então, o que está dentro do módulo é igual a menos o que está fora do módulo. Então, olha só, o que você tem aqui é o seguinte, pessoal. O que está dentro do módulo? O que está dentro do módulo, que faz o papel do Z, é esse 4x menos 5, essa expressão. O que está fora do módulo, que faz o papel do K, essa expressão 2x menos 1. Então você vai usar essa teoria aqui, ó. 4x menos 5, que é o que está dentro do módulo, vai ser igual ao que está fora, que é 2x menos 1. Olha aqui, ó. Ou o que está dentro do módulo, você repete, ó. Ou 4x menos 5 é igual a menos o que está fora do módulo. Então vai ficar menos 2x menos 1. Beleza? Então são essas duas possibilidades que você tem quando você está diante de um módulo. Beleza? Tranquilo? E agora vamos resolver separadamente e encontrar os possíveis valores de x. Vamos lá. O que nós temos aqui, ó? 4x menos 5 igual a 2x menos 1. Vamos resolver isso aqui. Isso aqui é uma equação do primeiro grau, pessoal. Isso aqui é uma equação tranquila do primeiro grau. Vai ficar o quê? 4x. O 2x passo para o outro lado, menos 2x. Igual, o menos 1 já está lá. Agora veja que o menos 5 vai para o outro lado como mais 5. Vou resolvendo tranquilo essa equação do primeiro grau. 4x menos 2x dá 2x. Igual. Menos 1 mais 5 é a mesma coisa que 5 menos 1, que é 4. 2x é igual a 4? X é igual a 4 dividido por 2. Portanto, x é igual a 2. Está lá. Então, encontramos um possível valor de x. X é igual a 2. Beleza? Ou vamos encontrar outro possível valor. Vamos lá. 4x menos 5 igual. Veja que esse menos que está na frente do parêntese, ele vai trocar o sinal de todo mundo lá de dentro, ó. Olha aqui, ó. Esse menos aqui, ó, troca o sinal de todo mundo que está dentro lá do parêntese. Então, o que que você vai ter ali? Você vai ter o seguinte, vai ficar menos 2x, troca o sinal de menos 1, vai ficar mais 1. Resolve normal. 4x. Esse menos 2x passa para o outro lado, mais 2x. Igual. Veja que o mais 1 já está do outro lado. Fica mais 1.
Esse menos 5 vai para o outro lado, mais 5. Maravilha! 4x mais 2x, 6x. 1 mais 5 é 6. X é igual a quanto? 6 dividido por 6, olha lá. 6x é igual a 6. Esse 6 passa dividindo, x é igual a 6 dividido por 6. X é igual a 1. Então, temos aqui, pessoal, x igual a 2 e x igual a 1. Professor, já posso direto fazer essa soma aí e dizer que a soma dos elementos, então, é 1 mais 2, que é 3? Quase. Vamos só fazer um detalhezinho. Temos só que tomar cuidado com um detalhezinho. Quando você tem módulo de z igual a k, lembra que eu falei aqui, ó? Módulo de z igual a k, né? O que acontece? Esse k, pessoal, tem que ser um número positivo, porque o módulo é sempre positivo. Então, aquele k ele tem que ser positivo. Ou seja, o que eu tenho que fazer? Eu só tenho que testar, tenho que prestar atenção. Se quando eu fizer, quem é meu k? O meu k é 2x menos 1, né? Quem faz o papel do k é o 2x menos 1. Eu vou testar o x, ó. Testo o x e tem que dar um número positivo. Só isso. 2 vezes 2 menos 1. 2 vezes 2 é 4, menos 1 é 3. 3 é positivo, ok. Agora eu vou testar o 1, olha lá, ó. 2 vezes 1, menos 1. 2 vezes 1 é 2, menos 1 é 1. Opa, deu positivo também. Então veja lá, achei o valor de x. X igual a 2, x igual a 1. Eu só vou lembrar de tomar o cuidado com a condição de existência. Ou seja, aquele cara que está fora do módulo tem que ser positivo. Eu pego o valor de x e testo nele. O resultado que eu encontrar tem que ser positivo. Se for positivo, é porque aquele valor de x é um valor válido. Ok, é um valor tranquilo que realmente é uma raiz da equação. Percebemos que isso acontece. Quando a gente joga o x igual a 2, você tem 2 vezes 2, 4, menos 1, 3. 3 é positivo. Quando a gente joga o x igual a 1, 2 vezes 1, 2, menos 1, 1, 1 é positivo também. Então, testando o valor de x igual a 1 e o valor de x igual a 2, testando lá no cara que está fora do módulo, deu positivo. Então, realmente, você confirma que x igual a 1 e x igual a 2 são raízes da sua equação modular. 1 mais 2 é 3. Somando, porque ele quer a soma dos elementos, né? Ele quer a soma dos elementos. 1 mais 2 é 3. Poderia acontecer, letra D, né? Poderia acontecer de repente. Um deles você tem que descartar, mas isso não aconteceu nessa questão. Os dois valores de fato que você havia encontrado, nós confirmamos que eles são de fato raízes da equação. Tudo bem? Pessoal, eu sou o professor Anderson Magalhães, nós somos aqui o curso ACM. Siga-nos lá no Instagram, pessoal. Temos curso preparatório para a ESA, temos também curso preparatório para a IAR, curso preparatório para fuzileiros navais. Arroba curso preparatório ACM. Estamos juntos? Um grande abraço. Tchau, tchau. Fui!